Disney Junior no Disney Channel. Olha só aquilo. O que foi? Tem coisas incríveis acontecendo na casa da Bluey. E que costas? Tem sol. Oh, lençol. Tão incríveis que você precisa vê-las com seus próprios olhos. Piu, piu. Bluey, olha. Bluey, todos os episódios disponíveis no Disney Plus. Miguel, Min e John estão ajustando os últimos detalhes para viver aventuras muito incríveis. Uhul! Voar cada vez mais alto com novos amiguinhos. Uhul! E se divertir com dinossauros gigantes e mega barulhentos. Uau! A família Cassidy espera por você no Oeste Pré-Histórico. Ia! Dino Ranch, nova temporada. A partir de amanhã, 7:30 da manhã. Disney Junior, nas manhãs do Disney Channel. Tem muita ação vindo aí. Oh, PJ Masks. A gato. Uou! Lagartixo, você conseguiu. PJ Masks, heróis de pijama. Novos episódios já disponíveis no Disney Plus. Oi, tudo bem? Por acaso você já acampou em casa? Puxa vida! Eu acabei de montar minha barraca! Eu tenho um saco de dormir bem aconchegante, uma luz pra ver a noite e, o mais importante, lanches! Eu sou feliz acampando!